Initiating system 1. System 1 loaded. Senhoras e senhores rádio ouvintes, estamos mais uma vez a caminho de sexta-feira, mais uma semana de agitação e de cansaço que se aproxima da conclusão. E nós aqui estamos, como sempre, para lhe dar mais um bocadinho de ânimo, de alegria, de boa disposição, que vos ajudará a fechar mais este ciclo com chave de ouro. Bicul Bilal é o programa que neste momento está a sintonizar e desde já lhes damos as boas-vindas. Antes de prosseguir, subscreva este canal e ative o sininho para receber vídeos novos. E agora, durante o mês de Ramadão, durante este mês, há vídeo novo de Daily Vlogger. E hoje temos um alinhamento cheio de maravilhas selecionadas especialmente para si, por cortesia do nosso querido Bilal. Este é o programa número 23. Meus queridos amigos, vamos começar com o quadro Frase do Dia. E a frase do dia desta semana diz assim: a arte de viver consiste em tirar o maior bem do maior mal. O importante é viver bem, não viver por muito tempo. E muitas vezes vive bem quem não vive muito. Impressionante. O segredo da existência humana reside não só em viver, mas também em saber para que se vive. Espetacular, excepcional. Sim, senhor. Meus caros, e agora vamos para o quadro Pergunta que eu respondo. Uma pergunta que eu respondo esta semana temos assim: qual é a maior rocha do mundo? É Ayers Rock, na Austrália, com 860 metros de altura e um cume de 8 km de comprimento. Vocês sabem qual é? Se for preciso, eu ponho aqui uma imagem do rochedo. Qual é o nome do hino dos Estados Unidos? É a Star Spangled Banner, a bandeira estrelada. É o hino nacional dos Estados Unidos. A letra da canção foi escrita em 1814 por Francis Scott Key. Qual é o maior desfiladeiro do mundo? É o Grand Canyon, nos Estados Unidos também, com 446 km de extensão e 1.600 metros de profundidade. Quem já lá teve diz que aquilo é gigantesco. E garanto-vos, é brutal. Agora vamos passar para o que é fixe, o que é chips. Fixe é Soraya Chaves, chips é a minha vizinha feiosa. Uhul, olha que escolheste, Soraya Chaves. Fixe é o meu amor, chips é quando ela está do TPM. Exato. Fixe é ouvir o guru do Himalaia, chips, é não ouvir o Bicul Bilal. Muito obrigado, estou muito comovido. Merece até uma salva de palmas. E agora vamos à secção mais vírus quenta, tirando a secção das piadas tonadas. E vai ser mesmo as piadas tonadas.
Então diz assim, preparem-se bem. Qual é a diferença entre uma loura e um armário pequeno? Resposta. Apenas um homem pode entrar no armário ao mesmo tempo. O que você faz para uma loura casar com você? Resposta. Diz que ela está grávida de você. A loura não conseguia passar um teste para nenhum emprego. Resolveu tomar uma atitude extrema para ganhar dinheiro. Vou sequestrar uma criança, pensou. Com o dinheiro do resgate, eu resolvo a minha vida. Ela encaminhou-se para um playground num bairro de luxo, ou seja, um recreio. Viu um menino muito bem vestido, puxou-o para trás da moita e foi logo escrevendo o bilhete. Querida mãe, isto é um sequestro. Estou com o seu filho. Por favor, deixar o resgate de 10 mil reais amanhã ao meio-dia atrás da árvore do parquinho. Assinado Loura Sequestradora. Então, ela pegou o bilhete, dobrou-o e colocou no bolso da jaqueta do menino, dizendo: agora vai lá e entregue esse bilhete para a sua mãe. No dia seguinte, a Loura vai até ao local combinado, encontra uma bolsa. Ela abre e encontra 10 mil reais em dinheiro. E o bilhete junta a dizer: está aí o resgate que você pediu. Só não me conformo como é que uma loura pode fazer isso com outra. É exato. É. Está na hora dela, sim senhor. Está na hora do 23º capítulo da novela mais louca do universo, chamada Ratatouille. Maestro, por favor, música. Obrigado. Não se esqueçam, 23º capítulo. Os nossos amiguinhos chegam à Grécia, onde vão ter com Aristóteles, Papadopoulos, que os recebe em sua casa em Atenas. Então, Clara, que sabia falar grego, começa a contar a dúvida deles. Aristóteles ouve com atenção e, depois de ouvir tudo, começa a falar em português e explica o significado da dúvida coletiva. O que dizia era relativamente a uma lenda e começa a contá-la. Era uma vez uma cidade chamada Ratatouille. Localizava-se ao oeste das colinas de Hércules, foi fundada por mercadores fenícios e egípcios. Nessa cidade havia um rei muito sábio e bom, mas apesar disso, ele era só, não tinha uma rainha. Então os anos passaram e por fim o rei conhece uma linda mulher chamada Alexandra, que era do reino a norte. Casaram e tiveram uma criança. O rei morre e a rainha fica como regente, enquanto a criança não atinge a maioridade. A criança cresce e torna-se rei, tal como o seu pai seria um bom rei. Mas as riquezas dessa cidade atraem inveja aos seus vizinhos, que planeiam atacar a cidade e saqueá-la. Então o rei, sabendo dos planos, pede a todos os homens bons e de confiança que escondam o maior tesouro real, que um dia um descendente dele conseguirá resgatá-lo da terra e mostrar ao mundo uma nova era de paz e prosperidade. Somente o descendente desse rei, quando olhar para o tesouro, saberá o que significa. Entra a publicidade. E de volta à novela, então os nossos amigos lembram-se que as colunas de Hércules são o Estreito de Gibraltar. Aristóteles diz: calma, meus amigos, hoje é dia de casamento. Há uma festa ali embaixo. Venham comigo. Todos foram à festa. Cantava-se, dançava-se, ria-se, bebia-se e amava-se. Então um dos músicos diz: yalo, yalo. E começa a tocar aquela belíssima música. Jorge comove-se ao ouvir, pois conhecia aquela música desde a infância, quando via o filme Os Canhões de Navarone. Jorge diz a Aristóteles: fine people. Ao qual eu concordo. Então, de repente, vê-se ao longe tropas a marchar e aos poucos a música vai acabando.
pois eles andavam em busca das sete bolas de cristal. Quando estão prestes a chegar ao pé dos nossos amigos, voltam para a nave-mãe com transmissão instantânea. Despedem-se Aristóteles e vão para o oeste. O destino era a Península Ibérica. Chegados ao local, era uma questão de olharem para a orografia, geografia, topografia e tentar perceber onde caberia uma cidade antiga. Foram a Lérida e não encontraram nada. Foram a Sevilha, que com os incríveis 42 graus Celsius só viram calor, nada mais. Santarém, nada. Aveiro, nada a não ser moliceiros. Percorreram o país todo. Nada, nem em Portugal ou em Espanha. Todos estavam exaustos e tristes. Mas José não desistia facilmente. Então, com o seu computador novinho, comprado pouco tempo atrás, ele liga uma máquina que consegue ler o diário e descobre a sua localização. Maestro, acaba. Por favor, a música. Obrigado. E este foi o 23º capítulo da novela mais louca do universo, chamada Ratatouille. É verdade. Está quase a acabar a novela. Senhores, e também está a acabar este programa, infelizmente. Senhores e senhores radio-ouvintes, como o tempo voa, e assim também voa este programa, desde os nossos estúdios até onde quer que vocês se encontrem a escutar-nos, seja em casa, no trabalho, no carro, nos transportes, na escola, onde for. Mas infelizmente o nosso programa fica hoje por aqui. Não se esqueçam de subscrever este canal, deixem os vossos comentários abaixo, compartilhem, ativem o sininho aqui embaixo, para receber novos vídeos, além deste programa. E não se esqueçam de dar o seu gosto, like, joinha, whatever, porque assim estão a ajudar e muito. Vamos levar este programa cada vez mais longe e cada vez mais perto do nosso coração. Desejo a todos um ótimo fim de semana, fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo. Eu faço tudo o que amo, amo tudo o que faço. Até para a semana. Abraços para os rapazes. E beijinhos para as meninas.